Oi, oi, galerinha! Tudo bem com vocês? Mais uma semana se inicia e por aqui nós começaremos as nossas atividades através do livrinho Bernoulli. Vamos lá, de olho nas orientações. Meus amores, se dirijam para a página 32 do livro didático e vamos lá! Lá na turminha de Mariana, hoje é dia de história, vocês acreditam? A professora levou 3 historinhas diferentes para que as crianças pudessem escolher, mas a turma ficou dividida. Cada criança queria uma história diferente e virou uma baita confusão. Alguns queriam João e Maria, outros os 3 porquinhos e outros cachinhos de ouro. E agora, o que vocês acham que a professora deve fazer para resolver essa situação? Já que cada criança quer um livro diferente. Após muito conversarem, a professora realizou um combinado com a turma. Eles decidiram que iriam realizar uma votação e dessa forma poderiam escolher uma história para ser lida. Se você conhece alguma dessas 3 historinhas, não se esqueça de marcar. Combinado? Vejam só! Lá na página 33, nós encontramos os personagens da história que ganhou a votação. E a história vencedora foi Cachinhos de Ouro. Ah, mas os personagens dessa história não estão completos, não? O que está faltando, crianças? Isso, muito bem! Estão faltando partes dos corpos. E quem completará as figuras são vocês. Vamos lá, vocês conseguem! Tenho certeza que após concluída, essa página ficará linda. E aí, agora é a vez de vocês escutarem essa história. Vamos lá, então! Fiquem agora com a história Cachinhos de Ouro, também conhecida como Caixinhos Dourados. Até já! Era uma vez uma menina chamada Cachinhos Dourados. Um dia, ela decidiu dar uma volta pela floresta. Ela andou e andou e acabou se perdendo na floresta. Não sabia o caminho de volta para casa. Aí, ela encontrou uma casa que pertencia aos 3 ursos. Ela entrou na casa e viu uma mesa na cozinha com 3 tigelas de mingau. Ela provou o primeiro mingau e achou que estava quente demais. Então, ela foi para a outra tigela e achou que o mingau estava muito frio. Depois, ela provou o terceiro mingau e achou perfeito. E comeu tudo! Quando o Caixinhos Dourados acabou de comer todo o mingau, ela se sentiu cansada e foi procurar algum lugar para sentar. Ela viu 3 cadeiras. A primeira era muito grande. A segunda cadeira era um pouco menor, porém ainda grande para Caixinhos Dourados. Até que ela tentou a terceira cadeira e coube perfeitamente. Mas quando o Caixinhos Dourados sentou, a cadeira se quebrou em várias partes. Caixinhos Dourados já estava exausta, então foi procurar algum lugar para dormir. Encontrou 3 camas. A primeira era muito dura. A segunda era macia demais. A terceira era perfeita e ela caiu em um sono profundo. Quando os ursos voltaram para a casa do passeio pela floresta, viram que alguém havia comido os mingais. Quem comeu o meu mingau? Perguntou Papai Urso. Quem comeu meu mingau? Perguntou a mamãe ursa. E por fim, o bebê urso disse. Quem comeu o meu mingau? E comeu tudinho! Os ursos também perceberam que alguém havia sentado em suas cadeiras. Quem sentou na minha cadeira? Urrou o urso pai. Quem sentou na minha cadeira? Pensou a mamãe ursa. E o bebê urso gritou. Quem sentou e quebrou a minha cadeira toda? Os 3 ursos correram para subir as escadas e verificar os seus quartos.
viram que alguém havia deitado nas camas. Quem deitou na minha cama? Rosnou o pai urso. E quem deitou na minha cama? Disse a mamãe ursa. Finalmente, o bebê urso falou. Alguém deitou na minha cama e ainda está nela. Caixinhos Dourados acordou com a voz do ursinho. Ela ficou tão assustada que pulou da cama e saiu correndo por uma janela aberta e voltou para a floresta. Ela correu até encontrar o caminho de volta para sua casa e prometeu a sua mãe que nunca mais andaria na floresta sozinha. E aí, meus amores, gostaram da história? Agora que vocês também já conhecem a história, realizem a página 34 do livro didático. Numere as cenas da história ouvida e, em seguida, realize o Trocando Ideias junto com a sua família.